Fala aí, menor! Beleza. Você é quem, menor? Eu sou o Gustavo Manavara, de um canal aí que não tem mais relevância. E mais um vídeo eu gravei sem falar quem sou eu. Um canal mercenário. Um canal ladrão. Só quer o seu dinheiro. Ladrãozinho. A gente ensina só porque a gente quer seu dinheiro. Exatamente. A gente não ajuda ninguém. Se você não sabe quem eu sou o professor Alfredo e você é quem? Dono do canal. Eu sou o professor Manavara. Quem tá do lado esquerdo sempre é o dono. Sempre é o dono. Você nunca viu? Eu vou, porque eu entrevista? Gravo... Não, não, tem... Não, o curso nunca de... Nunca vi o Soares. O curso de Harvard estava desse lado. Tava? Caraca, então eu sou o dono. Aí. Vamos lá, mais um vídeo Alfredo, de dúvidas. Desde a semana passada, quantas logos já apareceram? Não sei, muitas. Uma chuva várias. De logo. Chuva de logo. Mentira, a gente tá gravando na sequência. Vamos ser honestos com eles. Não veio nenhuma até agora. Se você mandou a logo já agora... Já se passaram 30 segundos desde a gente pediu, você não mandou. Não mandou. Absurdo. Você é falta de comprometimento falta de vocês. Falta de comprometimento de vocês. Deveria ter mandado. Viemos aqui fazer o quê? Mais um vídeo de responder mais perguntas, cara. Você tem pergunta, a gente responde. E o legal, cara, que você tá com um canal novo e um monte de dúvida coerente, né, cara? Umas coisas legais pra responder. Parabéns pra vocês, sério mesmo. Ó, magicamente apareceu alguém aqui. Alguém, né? Porque apareceu um cachorro, apareceu uma menina e uma cadeira. Porque o lugar pra tá aqui. Tá aqui espremidinho. Tem umas dúvidas aqui, ó. Bruno Mendanha perguntou. Alfredo ajuda. Alfredo, me ajuda. Me ajuda. Alfredo, quando tenho aplicativos como NetBeans, Bracket, MySQL instalados e vou formatar da maneira que você ensinou lá... Do Shift. Né? Do Shift. Os arquivos criados através desses programas permanecerão também? ABS. ABS. Freou. Caralho, sabe? Eu vi essa piada vindo. Fala aí o que tu falou aí. Então, eu falei com o Alfredo que é o seguinte. Por exemplo, MySQL. No MySQL, o banco de dados não é efetivamente um arquivo. Qual era o nome da Microsoft? Access. O Access tinha um arquivo MDB. Isso, que banco de dados. Quando você usa esses MySQLs pequenininhos, você tem o .db, que é o banco de dados. O MySQL não tem um arquivo que é um banco. Ele tá interno, tá lá no bando de arquivo. Ele vai manter esse arquivo também? Ele mantém todos os arquivos. Exatamente todos. Mas se eu parar pra pensar, eu já até argumentei isso contigo. O arquivo... O programa instalado pro Office é um bando de arquivos. Ele manteria também. Não. Por quê? Ele não mantém os arquivos que fazem a instalação do programa, mas os arquivos gerados pelo programa ele mantém. Mesmo que ele não esteja dentro dos meus documentos. Mesmo que ele não esteja. Eu não tô me fazendo de não saber, não. Eu realmente não sei. Por exemplo, eu instalei jogo fora do C2 pontos. Eu fui lá, pastinha Windows, botei o jogo lá. Ele salva. Se eu for lá e botar a foto dentro de uma pasta que tá dentro do System 32, ele salva também. Eu já testei. Então, mas esse arquivo fica só no old ou fica na instalação? Fica no lugar. No Windows 10 ele deixa exatamente no lugar onde estava. Então quando você abriu o seu System 32 já tá o arquivozinho que você colocou lá. Maneiro. Então você consegue fazer. Assim, eu sou doente, o Alfredo sabe, eu sou doente do backup. Literalmente, sou várias formas. Eu sou doente de tudo, mas do backup eu sou doente. Eu tenho 5, 6 backups de tudo que eu tenho. Eu dou um conselho pra você. Você vai fazer esse procedimento? Faz um backup. Não é só pra fazer um procedimento, na sua vida. Faz um backup antes de fazer qualquer procedimento. A dica do Alfredo. O cara tem sério problema. Você ter toque não quer dizer que as pessoas têm que ter também. Faz backup, cara. É o melhor toque que eu tenho. Acredita no Alfredo, que se der... A próxima é o nome e sobrenome. Gostei dele. Eu também. Eu tinha um Windows instalado. O cachorro tá atacando a Amanda aqui. Eu tinha um Windows instalado no meu notebook, que tinha o pacote Office. Eu formatei e instalei o Windows 10 mais recente, que não tem o pacote Office. Se eu fizer isso, vai voltar pro pacote Office? Vai voltar o pacote Office? Você não vai conseguir fazer isso. Instalado no notebook, meu último pacote Office. Talvez você não tenha entendido. O Windows que ele tinha era o 10? Não, ele deve ter feito assim. Você comprou um notebook... Quando é notebook, ele vem com todo aquele sistema customizado do fabricante do notebook. Sim, você igual ganhou o Office 365 e o Windows. Exato. Provavelmente na bundinha do computador tem lá o serial das coisas. Isso. Aí o cara foi instalar o Windows 10. Aí você tem que me dizer, como é que você instala esse Windows 10? Você atualizou, você... Porque se você restaurar, você vai restaurar o último Windows que você fez. Se o cara formatou... Não vai voltar. Não vai voltar. Vai não, infelizmente. É uma péssima notícia pra te dar. Se você tinha o Windows 8 instalado com o Office... Uhum. Aí tu foi, atualizou, colocou o Windows 10.
10. Quando você restaurar, bota o 10. Ele vai restaurar pro 10 com o Office. Porque como você fez uma instalação, ele vai criar uma imagem daquilo que tinha. É. Vai voltar pro que tinha imediatamente anterior, se você não formatou. Se você formatou, já era. Se você fez aquele segundo vídeo, criar o pendrive e tal, formatar. Levou num técnico, falou, formata aí o meu computador. Já foi pro saco. E só um detalhe que as pessoas não sabem. A Positivo, ela não cobre garantia se você trocar o sistema operacional. Caralho! Não. Se você pegou o seu computador, deu pro técnico. O técnico apagou todas as partições que a Positivo cria e... É porque ele cria, né? Ele cria umas partições dele. E cria partição de recuperação, participação de backup, não sei o quê. Você leva lá, não, a gente garantia não cobre. Que feio, Positivo. É. Então, se você fez isso, realmente você perdeu tudo. A Dell também faz isso, de criar as partições. Mas não garantia, perde, né? De qualquer jeito. Mais um aqui, ó. Fernando Macedo das Chagas. Mandou bem. No Windows 10, sempre fui pela opção todas as configurações, recuperação, começar agora. Caixinha de diálogo no canto inferior do direito. Escolha a opção do cardápio e leia o que vem... Jesus. O cara não tá comendo, seu velho. É porque cardápio que vem pela frente vai conseguir fazer tudo. Pra Windows 7, é bem parecido o caminho também. Mais uma pergunta que eu não entendi. Ele perguntou? Não, ele só afirmou como ele fazia. Ele só afirmou como ele fazia. E você tem um negócio que você quer mostrar, né? Então, é justamente porque teve gente... Que não seja nude. Que... Não, não, graças a Deus não, porque eu tenho vergonha. E porque e eu tenho... senso. Exatamente. Imagina, tem uns caras... Todo vídeo o cara comenta, Alfredo, você não mostrou aqui ver o mamilo. Exatamente. O dia que você mostrar, vai falar, ah, que absurdo, vai denunciar o vídeo pro... Faz isso, não. Pro YouTube. Mas eu mostro, pagando bem. Quebra a nossa cara. Milhão, eu tô aí. E o que a gente vai fazer? Eu só vou mostrar rapidinho, muita gente falou disso. Tem como fazer... Eu acho o shift mais fácil, mas se você faz de outro jeito, você pode fazer assim. Você vai lá no seu painel de controle. Lá, ó, cadê o painel de controle? Você só vai em configurações aqui, bonitinho. E tem aqui, ó. Atualização e segurança. E você vem em recuperação. Que é a mesma coisa. É a mesma coisa que segurar o shift. Mesma coisa que segurar o shift. Esse daí de cima, né? Isso. Aqui é a mesma coisinha. Legal. Introdução e você escolhe. Manter o arquivo, manter remover ou remover tudo. Vai dar no mesmo. Só que eu acho que com shift é mais fácil. Esse teu Windows é o 10. É o 10. Eu acho mais fácil com shift porque se eu escolher aqui vai reiniciar o computador de qualquer jeito. Então já reinicio, vai direto, o cara não tem que decorar atalho. É só apertar uma tecla e fazer. Maneiro. Mas se você sabe assim, cara, é a mesma coisa. Muita gente perguntou se era a mesma coisa. Aí, é a mesma coisa, vai dar tudo igual, beleza? Próximo é do Carlos Emerson. Pode conter vírus também em arquivos pessoais? O que ele mantém? Uma foto pode ser um vírus? E aí, o que você acha? Então, você acha, Mandinha? Ah, deixa eu mandar, é especialista, vem aqui, só pra falar. Eu não sou especialista nisso, não, gente. Não. É contigo. Pode ter vídeo na foto? Eu não lembro, cara. Lembra, não? Pode, não, pô. Cara, tu acabou de falar, não. Meu amigo, meu patrocinador X-Vidro tá aí, top. Não, eu lembro que antigamente tinha como você colocar coisas em fotos, metadados. É, esteganografia é o nome dessa técnica. Caramba. Tem um nome bonitinho. E tem sim como pegar vídeo na foto. Porque às vezes o pessoal faz assim, o cara, Alfredo, eu fiz o backup, formatei o computador e continuo com vírus. Mesmo formatando. Que fala, os caras falam sério pra mim. É, não, porque o cara. Tipo, aí eu entendo o seguinte: o cara faz um backup, isso. Copia todos os arquivos, aí correto. Formata o computador. Isso. Aí quando formata o computador, tá sem vírus. Sim. Aí ele pega o backup dele, encaixa e lá e coloca. Exatamente. Aí tem uns caras falando: não, Fred, eu formatei e nem formatando tirou o vírus de tão forte que ele era. Ele é parrudo. Cara, não é isso. Você acha que você tem um problema. Uma entidade está no seu computador. Porque se o cara formatou, apagou tudo. Não tem como o vírus ficar agarrado na memória RAM. Não fica preso. Então você formatou, perdeu tudo. Acabou, já era. Aí você bota o arquivo de volta, o seu backup, e o vírus está em algum arquivo. Esse procedimento, acabei de criar uma dúvida. Dúvida do Gustavo Guanabara, do Rio de Janeiro. Ainda bem que o estúdio é seco, aí você pode Se eu usar esse procedimento de reinstalar o Windows e ele mantém todos os arquivos, se eu tiver com vírus, os vírus também são mantidos. Não. Aí tu me ferra com isso. Aí eu vou te explicar o porquê, porque tem uma diferença. Quando você vai usar o... quando você vai usar o seu Avast, ele fala que é vírus, mas tem diferença de vírus para as outras malwares. Sim. Vírus é todo aquele programa malicioso que ele afeta o seu computador, mas ele não afeta o computador, ele afeta programas e arquivos ao ser executado. Então, se por um acaso eu formatei o computador, botei o arquivo lá, ele nunca vai infectar o computador. A não ser que execute. Se eu ativar ele... Então, você só vai descobrir qual o arquivo que infectou o computador se você executar o vírus. Mas o vírus continua lá. Ele vai continuar lá eternamente e nunca vai desenvolver. É, então, a minha resposta à pergunta é, o vírus continua lá. Continua lá. Ele só não vai ativar porque você não clicou duas vezes. Mas o cara vai falar assim, ah, não, mantém meus arquivos. Formatei, agora eu vou abrir minha planilha de não sei o quê. Clicou, pegou de novo. Eu vou fazer um vídeo
vídeo depois mostrando como é que você identifica qual arquivo que tá com vírus com base na utilização de processador, utilização de rede, essas paradas. Enfim, o vírus vai continuar lá, só não vai ser executado. O ideal é você identificar qual arquivo que tá com vírus esse. Beleza? Show de buela. Agora acabou pra sempre. E... agora acabou mesmo. Terminou. Então, relembrando, concurso de logo. Rolando. Concurso cultural, cria logo e ajuda a gente a te ajudar. E também... da arte do canal. A arte do canal, bons comentários fixados. Corretamente. Sempre. Galera... eu fiz um desenho aqui no Paint. Pode botar, que a gente vai botar como arte lá o seu. Vai botar, né? Agora a gente tem que ver aqui o nosso feriado. Qual e nesse feriado, vídeo teremos três feriados. Três feriados. Aí, pode escolher o seu, que você é o dono. Ah, não, vou escolher, eu faço na sequência. Caraca. Abreografia. O que é abreografia? É a história do Abreu. Cara, eu já ouvi esse termo, eu já soube o que é, mas não vou pesquisar pra eu ficar aqui. Eu, ó, eu vou também no dia 31 de janeiro, que é o dia do mágico. Dia da Gula aí, dia 26 de janeiro. O meu dia vai ser na ordem, porque eu sou uma pessoa muito boa e tenho toque. Vai ser o dia, dia nacional da abreografia. Valeu, Abreu, ou sei lá o que é a abreografia. Bota nos comentários o que é a abreografia. Pessoa que escreve bem Abreu. Cara, esse Abreu. É o momento que o cara escreve aí inclinado. Abreu. É. Escreve, escreve em negrito. Abreu. Se você sabe escreve o que é João, abreografia, não. Bota aí. Não. Abreu. Adeus, cara. Adeus. Acabou esse vídeo. Já deu por hoje, né? Tchau. Valeu. Tchau. Acabou. E... minha participação é enorme, né? Especial. Caramba, gente. A pessoa sabe nem que sou eu. Você fez quase o vídeo inteiro, acredita. É, você chegou, eu tô agora no Tchau.